head on the ground. No matter what the problem, there's nothing he can't do. Just keep the faith, don't hesitate. And if you don't see it through, I can't show you anything about what he's done. Chama o comportado, cresceu, comportadíssimo, sucada, falei, uai, uai, e aí?
De repente a porra. Antes arranja toda a criatividade, é macarrão direito. Quem é que faz isso? Doutora Robytt! Tô ligado aí de fazer, gente. É muito bom estar aqui com vocês, entre amigos. Que seja uma pessoa que pra mim é um exemplo. Olha que eu tô na noite há 10 anos, achar exemplos hoje em dia é difícil. Mas eu tô muito feliz de estar aqui com ela hoje. Vou correr pra um outro lugar, mas volto aqui pra... meu bolo tava dado. E é isso, vou prolongar por causa do horário. Muitíssimo obrigado pelo carinho. Linda! 10 anos, né? 10 anos, 10, 6. Vamos colocar mais 3, Nato Prudente, mais 4, lá de Seja de Feijó. Mas você, tá, não faz a luta. Eu vou te dar um futebol! Mas vem correr com a voar.